Salve, salve, rapaziada! Que de novo começando, olha como é que nós está! Ah, moleque! Say hello! Hello! So, I'm gonna talk in English, just to you know. We're in Poland, going to a skate park. We are in the Baltic Games Park, but it's closed already. Yo, bikers, get out of the way, bitches! We're going to some skate park to record something to you guys. Então, rapaziada. I took it. A gente tá indo pra uma pista, mano, gravar alguma coisa pra vocês. Tamo aqui na Polônia. E tirar essa parada aqui. Oh! Mano, é pesado. E estamos aqui na Polônia, vamos para uma pistinha gravar uma parada para vocês. Aqui a pista fechou já. E vamos aí. Acompanha o vídeo. Chegamos aqui na pistinha. Meu amigo, ele tá faceirão, mano. Porque no inverno não tem pista coberta e neva muito, tá ligado? E ele não anda aqui faz mó tempo. Agora é verão. Se liga a pistinha. Isso é muito nice, mano. Dá uma volta pra vocês verem. Transiçãozinha. Com o irmãozinho descendo, com o irmão grande. Mano, o chão é muito bom. Tem até a quarta ali, ó. Ele tá lá já, ó. Do something on the rail. Never skate on the rail. Então é isso aí, galera, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Tá noite já,
E só deu pra gravar pouquinho a manobra porque eu tô com muita pouca bateria, tô com medo de não conseguir finalizar o vídeo. Então deixa o like, se inscreve no canal e até a próxima. Tchau, tchau.